Bom dia. Você é buzeiro, Maurício? Sim. Nasci aqui em 1951, dia 24 de janeiro. Filho de buzeiro. Filho de buzeiro, José Anastácio da Costa, Celeste Anastácio da Costa. E me diga uma coisa, você viveu de... O teu pai vivia de quê? Você viveu sempre de quê? Meu pai vivia de pesca. Antes, primeiro de lavoura, depois pesca. Aí eu cresci. E vinha ser empregado de Otávio Rasgabar em 1966, na Praia de João Fernandes, fazenda casa de João Portinário. E depois disso? Depois disso, eu virei... Vinha ser pedreiro, que aí, eu, nesse começo, era ajudante de obra, junto com o Colé Tardelli, que era meu primo. E daí eu comecei a aprender a profissão, gostei, fui no mar, na plataforma, quando surgiu a plataforma, chorei muito, hã? Pedi por muito socorro, porque o troço era distante e feio. Aí voltei, se nunca mais eu volto lá naquela porra não. Vou continuar como pedreiro. Aí fiquei como pedreiro. Depois vim a trabalhar com o Omar Carneiro da Cunha, presidente da Shell do Brasil. Né? E aí se foi, né? E aqui na tua infância? Como é que era a vida de vocês aqui para educação, para saúde? Era muito difícil. A saúde você tem de procurar em Cabo Frio. Os professores aqui era coisa rara, né? Porque era difícil o acesso deles aqui. Mas a gente levava, que tinha professor da terra, com o chamado Maneco, que eu não sei o sobrenome dele. E aí a gente vivia com outras pessoas chamadas Ziza, irmã de Chico, do seu Otávio. Tinha Zilma, Vani, que é a sogra do Cláudio, do Madpédia. Vani, que era a cunhada. Tinha a tal de Ambelina. Andrelina, né? Essas... Mas nada se comparava com a educação de hoje, né? Nada se comparava com a educação de hoje. Hoje tu tem mais acesso à educação, não estuda quem não quer, não trabalha quem não quer. Eu não acredito que na nossa infância a gente, porra, era filho de pescador, ajudava a pescar nas praias, puxar a rede e ninguém roubava, ninguém fazia mal a ninguém. As suas casas ficavam abertas, ou ia para São Paulo, Estados Unidos, voltava e ela estava no mesmo lugar sem ninguém mexer. Existia o respeito de um para o outro. O que acontece hoje é a falta de educação, que tem educação, mas os jovens não querem nada. Só querem fazer o que não deve, né? E saúde, a diferença que era na época, naquela época antes da emancipação e agora? A saúde era muito difícil porque você tinha saído aqui para Cabo Frio, tá? E chega lá esperar uma vaga para você ser atendido. Uma vez cheguei lá no hospital em Cabo Frio, eu bem, e desmaiei porque eu... Fraqueza, né, cara? Trabalhava muito. E era difícil o acesso para Cabo Frio também? Era muito difícil. Você tinha que passar pela... Hoje, uma antiga estrada do Peró, que chamava Arial. E aí tu passava por aí a pé com seu pai, acompanhando um cavalo, né? Muito difícil. E hoje não. Minha mãe mesmo sofria, tinha umas dores. O mestre tinha de vir aqui num cavalo, né? Porque era muito difícil mesmo o acesso. Hoje, pô, estamos num novo mundo, né? Evoluiu, nós temos uma educação, temos uma saúde. Queira ou não, as pessoas podem falar, mas ela está aí porque você sentiu mal, tem uma ambulância para te buscar. E antigamente, um cavalo? Hã? Até tu chegar em Cabo Frio, aí? Quer dizer que a emancipação foi boa para Búzios? Foi muito importante para Búzios. As pessoas só não sabem dar valor dessa emancipação de Búzios, né? Porque tinha que aproveitar mais. O que Cabo Frio fez com Búzios, num lado ele foi muito importante, que tinha a saúde, tinha isso tudo que está aí. Mas hoje você vê as orlas de Búzios, tudo acabado porque Cabo Frio permitiu fazer rampa, fazer tudo isso que está aí, os carros dentro d'água. Me diga uma coisa, você acompanhou bem a emancipação, o processo todo, né? Uhum. Acompanhei, porque na época eu trabalhava com o Omar e participava um pouco e via o Omar envolvido com o Otávio, o Mirinho, esses caras que estão aí. Esqueço de outras pessoas que perco a memória, mas aí... Foi muita gente que foi muito importante para Búzios sobre isso que está aí. Repete por causa do pessoal passando ali. A emancipação foi muito importante. Foi muito importante para Búzios, muito para quê? Então isso aí teve uma importância muito grande. Porque tudo que Cabo Frio, que Búzios dava, Cabo Frio levava. Então tu não tinha volta. É como os empresários de hoje, os construtores de Cabo Frio, o que acontece? A maioria de funcionários eles trazem de Cabo Frio a mão de obra barata. E o povo de Búzios fica chupando o dedo. Certo, o dinheiro vai embora junto com eles. É tipo os pescadores de sardinha de Búzios hoje. O que é que eles fazem? Vende a sardinha por 1.000, mas os caras ganham 50 lá na frente com atum. E destruindo o Búzios, o dinheiro não fica aqui.
O grosso mesmo quem come são os caras que tem as traineiras grandes, os barcos grandes. E os caras aqui não entendem. Você fala pra ele, não faz isso porque tu tá errado, cara. Mano, mas se eu não matar, o Joaquim mata, pô. Se eu sou ignorante, cala a boca. Porque vocês estão destruindo com tudo, com a tartaruga, com tudo. Então isso é muita... te dá muita dor por dentro. Porque é falta de informação. Depois da emancipação, veio o Mirim no primeiro governo, foi? Foi. Você sempre foi contra o Mirim, não foi? Fui, é... contra o político Mirim fui, um cidadão, uma pessoa de bem, uma pessoa, sabe, inteligente. Ninguém pode falar o contrário dele, mas sempre eu fui o contrário, porque tinha aquela força que eu via que estava errado atrás dele e falei, pô, para aí, cara. Isso não é buziano. O cara trouxe todos os caras, como o Bonifácio, que foi o bambambam da época de Mirim. Era o cara que eu achava errado, mas quem diria eu, um filho pescador, discutir com o Bonifácio, discutir com os outros. Mas Mirim sempre foi um cara inteligente. Se hoje nós temos um búzio melhorzinho, foi Mirim. Né? Depois veio o Toninho Branco, que fez uma coisa importante dentro do búzio, mas muito pouco. Mas Mirim foi o cara. O que mais Mirim pegou para mim foi o esgoto, o saneamento básico. Porque uma cidade que começa com saneamento básico quer dizer saúde. Isso é, hoje nós passamos as consequências disso que está aí. E você sempre foi adversário do Mirim, apesar de reconhecer a qualidade dele? Com certeza, sempre teve qualidade. Uma pessoa de muita qualidade. Só vivia, sabe, Raul? Cercado em volta de pessoas que... ele mesmo sabe disso, né? E hoje eu sou amigo de Mirim, sou amigo da família dele, mas sempre bati de frente. Mas é um cara maravilhoso. E além de tudo, nós somos Vasco, né, cara? Vem cá, você me disse que agora nessa eleição vai votar no Mirim, né? Vou votar em Mirim, com certeza. Se ele vier, eu tô votando nele. Ué, nós... era adversário e agora vai votar nele? Porque o cara continua não fazendo nada, porra. Brincando de ser prefeito de Búzios. E brincando eu também podia ser, porra. E hoje? Eu tenho que votar em Mirim. Que é o melhor para Búzios. Depois tu vai me contar aqui, nós estamos na Rua da Linguiça, né? Aham, com certeza. Então me conta, como é que foi a história da Rua da Linguiça? A Rua da Linguiça aconteceu que um dia eu estava na... um primo do meu pai chegou para mim e disse, Mauro, me vende aquele pedaço de terra ali do lado do seu pai. Essa área aqui toda era de vocês? É, toda. Do teu pai e do teu... Não, do meu pai só. Aqui é do primo do meu pai. Aí cheguei e encontrei o Otávio com o Sérgio Tedinho, Tony Carreiro de Porra. Aí perguntei, ô, tá, quer comprar um terreninho não? Aí, aonde, Mauro? Do lado da casa do meu pai. Quantos metros tem? 367 metros quadrados por 15 de frente. Vamos lá ver, os três de porra. Chegamos, chovia um pouco, aí ele olhou assim, porra, é isso que tá aí? Era um caminho que tinha aqui. Ô, César, essa porra não parece... Tinha rua, não. Não, nada. Essa porra aqui parece mais com a linguiça, caralho. Mauro, é da gente, a gente vai comprar. Nesse dia, ele disse, ó, pode levar o cara amanhã que a gente vai comprar. Vai se chamar Rua da Linguiça pelo comprimento. Rua da Linguiça, ficou pro resto da vida. E ninguém tira. Hã? Ok. Bom, autoriza a usar a internet essa tua entrevista, a tua imagem? Com certeza, não tem problema nenhum. Valeu, obrigado. Obrigado, Raul.